Tem tiro. Que estranho, ninguém atirou em mim. Cuidado, Batox, creio que é gente. Deixou o barco aqui. Sim, se vai com o helicóptero. Tô quebrando o helicóptero aqui. Caralho, tem três caras aqui. Eles são meio ruins, velho. Vem, vem, pode vir, pode vir. Peguei 105-1. Batox, son malos, boludo. Vos podés. Eu tô amado, boludo. Eita. Listo? Tenia no bidon? Tomou bem. Putos, coçaram todo para nós. O Steven tem isso, não? Mas se vão vir, tem que vir. Estão disparando a mais gente que está atrás, boludo. Não, não, já tem um guio em a sua boneca. Aí les caguei e me fui, boludo. Tem gente do outro lado da montanha, igual, boludo. Mira como se assoma, boludo, para disparar o helicóptero. Chegou outra squad, boludo. Não, não, não. Vini, volta, Vini, volta, Vini. Há mais gente aí, boludo. Vamos a ver a situação. Cara, há gente por todo lado acá, boludo. Bien, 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 bien. Hay otro acá, hay otro ahí. Dos. Calma que ainda tem. Não, eu matei todos já. Foi? Mano, sai de perto desse helicóptero aí. Tenemos ventaja, tenemos sniper, tenemos todo. Ahí, donde Víctor marcó a gente. Steven, ¿dónde estás? Están parados, boludo, está parado. ¡No! ¡No! ¡Ayuda! ¡Ayuda! No, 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 ya hay gente ahí. Me snipeó, boludo. Le bajé a uno, pero me snipeó otro. Steven. Vini, Vini, mi cosa aquí, Tengo otro. Esto se va a quemar, me parece, Steven. Cubrí, por favor, cubrí. No, me dejaste fuera. Claro. Quedan dos. Bueno. Yo había bajado a uno, pero había como que tres, todo agachadito, boludo. Haciendo nada. Con la cabeza asomada. A pimenta. Tá acá, boludo, tá acá. Muerto uno, el otro se escapó en jumppad. Vini com a pimentinha, hein?
Não, no segundo tempo que a última pimentinha fez contar, hein, Vini? Falou aí. Falou.